Gente, que tristeza. Eu gravei. Quase terminei o vídeo mostrando como é que eu tava pintando essa romanzinha aqui. E me lasquei porque a minha bateria não. Como é que chama? Minha memória não deu. Parou no meio do vídeo. Ai, que ódio, eu fiquei falando sozinho. Mas eu vou tentar mostrar nessa aqui. Eu vou tentar fazer até mais rapidinho, sem ser tão didático assim. Mas vai dar pra entender. Tá bom? É, aqui que nem eu mostrei, que vocês não sabem que eu mostrei, mas eu vou mostrar de novo. Eu usei verde oliva, verde pistache, amarelo ouro, branco, vermelho vivo, vinho e sépia, tá bom? A gente começa assim. Pego o amarelo ouro, ó, e eu vou pintar. A diferença é que essa aqui tá de frente, tá? Mas é praticamente a mesma coisa. Eu pinto quase ela toda, ó, de amarelo ouro. Quase toda mesmo. Esse tecidinho aqui é de uma cliente minha. Ela deve estar morrendo de pressa para eu terminar, mas eu tô aqui gravando vídeo para mostrar para vocês. Que afinal, né, todo mundo merece aprender alguma coisa nova, mesmo que tem gente que faça melhor, mas isso aqui é facinho. Então vai servir para quem quer fazer do jeito facinho. Não é não? Ó, passei praticamente tudo, certo? Aí tu vai escolher em que lado você vai querer o vermelho, o verde. Aqui nesse, por exemplo, eu comecei desse lado com vermelho, certo? Aqui eu joguei verde, mas vai de gosto. Então aqui eu vou fazer o contrário, aqui eu vou tacar, como aqui tá verde, eu vou jogar vermelho aqui e vou trazer verde aqui pra baixo, tudo bem? Ó, aí eu peguei vermelho vivo e vou contornar. Não reparem o meu desenho, gente, que eu pra desenhar sou um caos. Aí eu vou pintando de vermelho aqui. Às vezes eu passo, borro aqui. Minha cômoda que tá usando meu óculos, mas beleza. Ó. Eu não sou muito certinho na hora de pintar, não, gente. Eu faço umas borroqueiras mesmo. Eu tento deixar o máximo possível o centro da romã amarelinha. Tá bom? Nem limpo o pincel, eu já pego o verdinho, ó. Já venho aqui. Na verdade, eu tinha que ter feito essas duas folhas primeiro para depois eu fazer esse romã, essa romã. Mas depois eu dou um jeitinho. Era só para poder gravar mesmo o vídeo. Ó. A gente dá essa misturadinha. Aqui eu tô usando um pincel só. Esse aqui é o número 10 da Tigre. Eu não sei se isso é importante falar, porque eu uso qualquer coisa. Dando pra pintar, eu não tenho frescura pra isso não. Tá bom? Ó. Aí aqui onde tá o vermelho, no lado que tá o vermelho ali, eu vou escurecer com vinho. Vocês me desculpem se ficar muito torto, porque eu tô gravando com o celular e eu não sei fazer isso direito. Eu escureço só no cantinho. Eu não jogo muito pro meio, tá? Coloco aqui por baixo um pouquinho do crochê. Pego um pouquinho do verde oliva. Escureço aqui, ó, um pouquinho no verde pistache, onde a gente passou. Tá bom? Aí limpo o pincel na água. Eu limpo na água, tá, gente? Tá até marronzinho já. Meu paninho. E aí, o que que eu faço? Eu pego mais um pouquinho de amarelo e jogo aqui por cima. Ó, borrando mesmo. Nada muito sofisticado. E aí, o que que a gente vai fazer? Vamos dar luz. Eu pego um pouquinho de branco, escolho o lugar que eu quero a luz, e eu vou querer aqui, tá? E vou espalhando, deixo a quantidade do meio e espalho para os lados o que tá mais para fora.
Ó. Bem de levinho eu vou misturando. Às vezes eu uso o dedo pra misturar também. Ó. Deixa assim. Aí pra dar um charminho, eu pego mais um pouquinho de tinta, ó. Tá vendo? Dá pra ver? E puxo assim, ó. Tá? Aí o que que acontece? Aí eu vou pegar o sépia pra pintar essa partezinha escura aqui do meio, ó. Não tem um formatinho certo, gente, que vocês sabem que a romã é toda tortinha aqui. Toda tortinha. Aí depois eu pego o branquinho, ó. Eu faço tudo com um pincel só. E vou depositando, deixando, sabe? Arrastando e deixando nos lugarzinhos, ó. Eita, nem pegou, desculpa. Aí eu vou fazendo assim, ó. Vou encostando e vai ficando. Tudo bem? Aí eu pego um pouquinho do sépia, ó, com a tinta no lado de cima. Vou até pôr mais um pouquinho no lado de cima. Encosto nas extremidades dela, ó, e vou batendo pra fazer as manchinhas. Ó. Vou tortando, vou entortando o pincel, coloco nos lugares, outros não. Aí tu que escolhe onde você quer, se quer ele bem manchado, se você quer pouco. Depois eu não deixo assim, gente, eu faço um contorno, tá? Ó, eu vou deixar a minha página do Facebook na descrição do vídeo, que tem bastante coisa lá, de pintura, essas coisas. Eu contorno, ó, pulando já de assunto, eu contorno às vezes com esse pincelzinho filete. Quando eu não contorno com filete, eu tenho um vidrinho de glitter que acabou e eu coloco tinta dentro dele e já faço direto, que sai mais rápido. Mas dá, assim às vezes fica meio tortinho. Mas no glitter...